tarde, entrega para vocês agora a palavra. É com vocês. Quem começar, se habilita, desliga o microfone. Ou liga, né? Porque eu desliguei. Para o ímpar, De entrega para vocês imbecil. agora a palavra. Só É com fazer vocês. a saudação e passo para ti, Osita. Quem Nosso começar, abraço se fraterno a habilita, todos desliga o vocês, o microfone. agradecimento pelo convite, Ou nós estarmos liga, juntos. né? Porque eu Era desliguei. para ser presencial, não é? Para o Mas ímpar, tudo de agora, entrega. em função da Covid, está assim virtual. Mas é um prazer, uma satisfação muito grande. Na verdade, estariam a Eusita e Eusi somente, mas como nós estamos virtualmente, nós então tivemos a possibilidade de estar aqui com vocês, mas para acompanhar, dar um apoio às meninas no trabalho, como a gente fala, não é? Mas é o que a Eusita e a Eusi tinham programado que a gente vai desenvolver aqui juntos, está bem? É uma satisfação muito grande. A gente abraça todo mundo virtualmente, aí já que não podemos abraçar nesse período, não é, fisicamente. E com muita esperança de que tudo isso passe, deixe a sua lição e que nós não voltemos àquilo que a gente chamava de normalidade, mas que a gente dê o passo seguinte, não é, no sentido de uma maior fraternidade entre nós, um maior equilíbrio, uma maior cooperação em todos os âmbitos da relação no nosso planeta. Muito obrigado, muita paz para todos. Que Jesus nos guie aí. Eusita, contigo aí. Bem, boa tarde a todos. É uma alegria muito grande estar com vocês. Queremos agradecer à Federação Espírita do Ceará, a Socorro, Caetano, Emirta, toda a equipe que nos convidaram com muito carinho. Realmente, como o Carlos falou, seria presencial, mas vamos online porque são recursos que nos brindam no momento e que a gente pode vencer esses imprevistos que têm acontecido. Suas apresentações. Boa tarde a todos. Muito agradecida por termos esta oportunidade de estarmos juntos, distantes, mas muito próximos. Muita alegria por estarmos trabalhando na Seara de Jesus. Muito bem, pessoal. A proposta, o foco do nosso bate-papo é a apresentação dos documentos da área. Mas nós pedimos licença, Socorro, para a gente falar um pouquinho. Todo mundo conhece, mas nunca é demais recordar algumas características e objetividade da nossa área de estudo espiritismo. E a proposta, Carlos, Eusi, é que a gente fale bem à vontade, todos nós, certo? Vamos interagir então. Caetano, por favor, a primeira lâmina, onde nós colocamos o que é a área de estudo do Espiritismo, que é uma área de trabalho do CFM da FEB. E a nossa área, ela é uma área nova, ela é de 2014, e desde que foi colocada para o trabalho, é uma área que vem desenvolvendo com bastante rapidez. Uma consistência de trabalho que nos dá essa segurança. Todos nós sabemos que o grande celeiro da área de estudo de espiritismo é o ESD, desde 1983. Mas, a partir de 2014, nós tivemos o lançamento, o estabelecimento oficial da área, e a partir daí foi trabalho atrás de trabalho para que nós chegássemos a consolidação que hoje temos. E com muita alegria nós percebemos que essa implantação e solidificação do espiritismo, pode ir para a próxima, ela tem sido assim feita com muito carinho e com muita garra por todos da equipe. Nós tivemos já dois encontros nacionais, um no Mato Grosso do Sul e o último no Paraná, ano passado, com representantes de todas as federativas. E o que nós percebemos é que todos da área trabalham de forma coerente, consistente, com muito comprometimento, porque dentro do trabalho da unificação, o nosso propósito é desenvolver ações para a implantação e solidificação do Espiritismo. Mas o Espiritismo como o Consolador prometido, conforme promessas de Jesus, guia e modelo da humanidade. Porque não basta simplesmente iluminar as mentes, nós temos que tocar os corações. Então, quando a gente coloca esse foco no Consolador prometido, é para que a gente traga para a interpretação
de qualquer tema, de qualquer projeto dentro da área de estudo espiritismo, o aspecto libertador das consciências através da vivência do evangelho, não é mesmo assim? É isso, e é uma orientação para a implantação, a integração e a movimentação da área de estudo, que é tão apaixonante. E quanto mais nós estudamos, nós vamos verificando que mais temos que estudar. É um trabalho de unificação que desenvolve ações voltadas para a implantação, como foi dito, e, graças a Deus, parece-nos que quanto mais nós vamos abrindo o leque, mais amplo fica o horizonte. Carlos, como é que você tem percebido o trabalho da área nesses anos? Seu microfone está desligado. Estava fechado, desculpa. Maravilhosamente bem, não é? A área vem crescendo, a equipe vem se ampliando sempre, e isso é muito bom mesmo. E como você colocou, Elzita, tem havido uma unidade de propósito dentro da equipe. E isso é muito bom. O nosso trabalho, gente, é coletivo. É um trabalho que a gente faz realmente construindo na base do diálogo, da conversação, da busca e muita entrega, hein? A equipe é uma coisa impressionante, porque quando há necessidade, o pessoal responde efetivamente. E vamos, naturalmente, com as nossas dificuldades pessoais que cada um tem, não é? Com as suas demandas de família, com os seus trabalhos nas próprias instituições onde nós estamos vinculados, e que são demandantes também, mas nós vamos priorizando esse trabalho do conjunto e vamos implantando, então, as propostas que o CFN vai nos indicando, vai aprovando, e então a gente fica muito feliz de ver como o trabalho vai crescendo. Ainda agora eu estava pensando, e não é só o trabalho da nossa área de estudo do espiritismo, nós vemos o crescimento de todas as áreas no CFN. Isso nos dá muita alegria, porque está havendo uma integração muito grande no país todo, na busca efetivamente da consolidação dessa proposta e com a visão bem centrada mesmo no Consolador Prometido e de que nós somos agentes desse processo como servidores do Cristo. Com a nossa área servidora de todas as áreas, todas se expandindo, nós vamos juntos nesta abrangência toda. Exatamente. Próximo, Caetano, por favor. E uma coisa que a gente entende nisso daí é que com esse momento da área do estudo espiritismo de todas as áreas, parece que nós estamos com mais tranquilidade introjetando em nós a necessidade do processo unificador. Uma coisa que o Carlos colocou, a construção coletiva de todos os documentos. Então não é uma cabeça pensante, mas é um grupo que pensa em torno de propostas, um grupo de todo o Brasil em sua extensão continental. Então, isso enriquece, nós temos os documentos orientadores que trazem as bases, mas com a certeza absoluta de que cada estado, cada cidade, cada federativa, cada instituição espírita irá adequar aquele documento, aquela proposta, de acordo com a sua realidade. Porque não é fechar circunstancialmente as propostas de trabalho, mas abrir, expandir com segurança. É como se nós estivéssemos estabelecendo diretrizes, balizas, para que todo esse trabalho fosse sendo desenvolvido, mas atendendo não ao objetivo específico de alguém ou da área de estudo espiritismo, mas à necessidade da região, às demandas da população, do público que busca realmente querer entender esse trabalho com a área do estudo espiritismo, que tem como referência as obras codificadas por Allan Kardec. E temos em especial o Pentateuco, a Revista Espírita, as obras póstumas, Viagem Espírita 1862, Projeto 1868, e obras de autores encarnados e desencarnados, a gente gosta de frisar isso, que guardem coerência com a codificação. Porque o maior problema que a gente encontra, não somente dentro da área de estudo de espiritismo, mas em toda a organização das áreas, é que, de repente, a coisa começa de ponta cabeça. Ao invés de nós começarmos
pelas obras básicas, ao invés de nós começarmos pelas referências do Espiritismo, nós pegamos um autor que está com conteúdo doutrinário seguro, mas, de repente, é como se a gente estivesse trocando o alimento substancial pela sobremesa, que também é importante, que também é palatável, mas nós temos que ter essa coerência, essa consistência de nos apoiarmos nos princípios que gerem o Espiritismo. Então, a nossa fundamentação busca basicamente isso. Né, Carlos Euzi? É, uma vez perguntaram ao Chico, acho que Kardec está superado. Ele falou, como? Nós estamos começando a entender e a estudar e nos alimentar de Kardec. Quer dizer, nós temos um grande caminho pela frente. Muito bem. E nós temos também aí no final o plano de trabalho para o movimento espírita, não é? Aprovado pelo CFM 2018-2022, que norteia o nosso trabalho. Nós sempre buscamos lá as referências, não é? Para definição dos nossos eixos de trabalho. Vocês, normalmente, quando vê um documento da área, nós estamos lá citando, não é? Quais são as diretrizes que nós estamos seguindo para o trabalho. E respeitando, naturalmente, a definição do Conselho Federativo Nacional, que vai norteando, não é? O rumo do nosso trabalho dentro do movimento espírita. Então, isso ajuda a gente a manter coerência no trabalho e respeitar aquilo que é a construção coletiva, né, dos nossos dirigentes, nossos presidentes, que aprovam esses documentos no CFN. Então, isso é uma... A gente fica muito feliz quando a gente vê as coisas acontecendo dessa forma, que a gente sente um rumo seguro. Vejam bem, a inspiração do alto, que não vem por uma pessoa só, vem por várias pessoas, ajuda na geração dos documentos norteadores do processo, e que são gerais, e surgem dali os documentos norteadores de cada área, e agora mesmo nós estamos numa situação interessante, que o nosso documento, Orientação ao Centro Espírita, foi o primeiro a sair há muito tempo, não é? Com a evolução das áreas agora, ele está sendo reformulado, naturalmente, não é? Para, então, ser atualizado conforme o avanço que as áreas fizeram, e os presidentes estão trabalhando a toque de caixa para ver se esse ano o documento é ainda publicado, não é? Ou pelo menos ser aprovado em novembro para publicação no começo do ano que vem. Vamos ver como é que vai ficar isso, e a gente está aí, né, Uzita? Vamos dar seguimento ao trabalho. Vamos dar seguimento, porque o que é importante para nós... Pode ir para o próximo. Quer falar? Carlos, eu acho importante o que vocês estão abordando, exatamente para que a comunidade inteira tenha essa consciência, né, tenha conhecimento de como é que as coisas são elaboradas, como elas são mastigadas, liquidificadas, quanto tempo, né, minha gente, essa equipe vem trabalhando na reformulação do material, no sentido de adequar a realidade ao contexto, acrescentando algumas outras obras, melhorando aquelas que já estavam para ficar com mais acesso, um acesso mais facilitado ao público. Então, quer dizer, 5, 6 anos, até onde a minha tabuada deu para contar, foram as primeiras experiências de estudo no Brasil todo, consulta região Nordeste, consulta região Sul, consulta vai e volta. Isso é uma trabalheira e isso prova que o trabalho é construído a muitas mãos, né? A muitos olhos. E aí, daí a riqueza que a gente não pode desprezar esse material de jeito maneira, como se diz aqui. É isso. Muito, muito importante isso que você colocou, porque não há uma imposição, nada que vem de cima para baixo. Os documentos chancelados pela FEB, eles têm essa característica em que a gente busca ouvir todas as regiões. Então, todos eles têm esse trabalho. Nessa lâmina que a gente vai ver agora, quando nós falamos sobre a fundamentação doutrinária espírita, porque a nossa área, ela possui bases pedagógico-doutrinárias, porque o organizador do Espiritismo é pedagogo por formação e por excelência. Então, nos trouxe essa condução de nós trabalharmos com recursos num processo de facilitador da aprendizagem. Pode deixar cair tudo, Caetano, porque ele vai montando aos poucos, mas pode gerar o slide todo, porque o objetivo maior nosso é o quê? A construção do conhecimento espírita. E de que forma você vai construir esse conhecimento? Você vai contar com os recursos que a pessoa traz?
Você vai respeitar todas as conquistas, mas você vai tirar a absorção desse conhecimento sólido, seguro, que nós temos um Pentateuco nos orientar através de metodologia, de didática, de técnicas. Para quê? Para que essa fundamentação, ela realmente seja alguma coisa absorvida com propriedade, não seja uma construção en passant, absolutamente, mas que nós todos tenhamos esse gosto de perceber e de construir o entendimento, não simplesmente repetir fórmulas, repetir conceito, mas entender como que essa fórmula, como que esse conceito vai trazer para nós possibilidade de modificação, de aprendizado, de construção do nosso dia a dia, da nossa própria vida, não é mesmo? Exatamente. É conhecer, meditar, vivenciar essa experiência. É isso que a Zi colocou, que vem daquela afirmativa de Alcione, lá em Renúncia sobre o Evangelho de Jesus, que precisa ser conhecido, meditado, sentido e vivido. Isso aí nós podemos parodiar em todo o nosso processo de aprendizado. O conhecimento espírita, ele precisa, sim, de conhecimento seguro, mas ele precisa ser meditado, quer dizer, nós temos que refletir sobre essa absorção para verificar qual o significado real disso em nossas vidas. E, a partir disso daí, sentir, que é a gente associar em todo o processo de aprendizado razão e sensibilidade. Porque quando nós associamos razão e sensibilidade, nós temos a construção segura. E aí, então, nós podemos vivenciar. Então, por isso, a presença do Consolador, de temas que trazem o Evangelho para a reflexão dentro dos maiores processos filosóficos dentro da área de estudo espiritismo, para que nós tenhamos essa segurança e trabalhamos também com esse vigor, com esse entendimento. Carlos, sua vez. Liga o microfone. Muito bem. Microfone. É isso aí, gente. E é muito interessante como, no momento em que nós estávamos, inclusive, discutindo o documento orientador e tratando desse aspecto, não é, de como fazer essa construção do conhecimento espírita que fosse uma construção coletiva. Tratamos das questões da metodologia, não é, da didática, das técnicas. E o grupo chegou a uma conclusão de que o espiritismo, ele permanece. Que muitas orientações da própria educação do mundo, digamos, das universidades, das escolas, são técnicas transitórias. E que o espiritismo, ele, lógico, que pode aproveitar dessas técnicas, não é? Naqueles momentos, propriamente uma pessoa a ser instruída, não é? É que nós vamos aprendendo essa relação entre nós cada vez mais profunda, nesse sentido do respeito à condição do outro e de não ser tão conteudista. Não é? O conteúdo, ele é fundamental, mas desde que a pessoa que está participando dessa construção do conhecimento, ela encontre as bases da aplicação daquilo que está sendo discutido na sua vida, para sentir-se melhor, senão não faz sentido, não é? Então, tem sido muito rico, gente, muito rico mesmo, né, o que a gente tem visto acontecer no nosso Brasil todo em relação a isso. Eusita, vamos lá. Perfeitamente. Quando você coloca a presença da maiêutica socrática dentro da construção da metodologia de Kardec e na aplicabilidade do conhecimento dentro da área do estudo espiritismo, posto da maiêutica difundida por Platão, que tudo tem uma tese. Essa tese propicia a discussão dela mesma. E ela gera nessa discussão a existência de uma antítese ou não, e você parte para uma síntese. Então, quando nós pegamos qualquer tema dentro da busca do conhecimento do espiritismo e aplicamos essa metodologia, você verifica com propriedade que você absorve com mais tranquilidade esse trabalho. Então, é o estudo de Kardec pelo método de Kardec. Nós não podemos ignorar isso, sobretudo dentro da área de estudo do espiritismo. Próxima lâmina, Caetano, para a gente prosseguir.
Porque isso a gente está querendo trazer para vocês, para mostrar como foi que os documentos foram construídos. Porque a nossa área ela tem uma organização, ela tem um formato gerencial. Nós temos a nossa base, que foi o ESG, o EAD, depois, a partir do primeiro encontro nacional da área de em Belo Horizonte, em 2015. Quando a área completa da sedimentação através da área. E aí nós vamos para o próximo slide, que nós vamos ver a riqueza da área de estudo de espiritismo, que é que nós podemos fazer o quê? Nós podemos estabelecer uma metodologia de trabalho em rede. Então, quando você coloca o que é possível fazer de uma forma bastante rica e bastante complementada por essa extensão da possibilidade de estudo, consegue gerar o próximo slide, Caetano? Nós temos o quê? A área de estudo de espiritismo num gráfico representando uma rede, em que nós temos o ESG, o EAD, o Introdução ao Estudo do Espiritismo, o Estudo da Obra Básica, o estudo à distância, esse NEV aí, que são os núcleos de estudo de evangelho, tenham o nome que tiver, institucional da FEB, mas nas federativas ele está sendo abraçado pela área de estudo espiritismo, pela própria estrutura da área. Então, nós temos como colaborar e criar outros estudos. Então, esse é o projeto do documento orientador, que tem por nome Orientação à Área de Estudo do Espiritismo. E tudo isso nós trabalhamos com três critérios. O próximo, por favor, a próxima inserção dessa rede de trabalho, Caetano, nos mostra que existem três critérios baseados em Kardec que nos levam a esse trabalho seguro, que é o que nós chamamos de o Partido Político de Kardec, PST, Trabalho, Solidariedade, Tolerância. Parece que não dá para ver aí. Trabalho, Solidariedade e Tolerância. É o que nós temos que tomar esforço para o nosso projeto. Exatamente. É isso. Com a área, mas virão ponto nisso. Nós estamos a caminho, uma coisa que prossegue. Exatamente. Tem uma base, que tem uma fundamentação, não é? Que são os princípios básicos, nós partimos do mais simples para o mais complexo. Gente, eu estou sentindo uma interferência, tá? Vocês estão ouvindo bem? Está todo mundo ouvindo bem? Socorro? Está sim? Está ouvindo? Tá. Não tá tão bem, não, cara. Acho que os outros participantes poderiam fechar os microfones. Repetir. Então, ficou um chiado, viu, Ilzita e Ilzi, quando vocês falaram, não sei se o pessoal compôs. Você quer que repita, Socorro? É bom, pelo menos seria a essência. Bom. Viu, Ilzita? É bom. Você e Ilzi repetir a essência do que vocês falaram, por gentileza. A gente propôs a estrutura da área, que ela acontece na sedimentação do que já existia e do que está acontecendo agora e do que irá ser. Então, o nosso plano diretor de trabalho foi o ESG. O ESG é a matriz da área de estudo do espiritismo. Engraçado que muita gente pensou que com a sedimentação da área de estudo do espiritismo que ia extinguir o ESG. Como é que
você mexe num time que está ganhando? Como é que você joga por terra uma experiência tão exitosa e que repercute no mundo inteiro? E outra coisa, que é um trabalho de origem espiritual, porque veio de lá para cá. Organizou-se a equipe e deu estrutura a esse trabalho que, por mais de 35 anos, sedimenta a nossa fundamentação do conhecimento. Vamos trabalhar na comemoração dos 40 anos em 2023. Então, EAD, aí surgiu. Introdução ao estudo do Espiritismo e estudo da obra básica, conforme nós colocamos, foi fruto do primeiro encontro nacional da área de estudo do Espiritismo, em 2015. Como que isso aconteceu? A FEB solicitou a todas as federativas que enviassem experiências exitosas que estavam tendo no campo do estudo, em suas instituições. As 27 federativas enviaram experiências, ou a maioria delas. E dois estudos de dois estados diferentes foram selecionados, exatamente pela sua propriedade, pela abrangência e por corresponder à demanda da atualidade, que é a introdução ao estudo espiritual, mais tarde vamos falar sobre ele, o estudo da obra básica. Então, quer dizer, são trabalhos que partiram a partir do conhecimento e da experiência do continente brasileiro. Não foi a FEB que propôs. E esses dois trabalhos, Introdução ao Estudo do Espiritismo, Estudo da Obra Básica, embora tenham origem distintas, eles hoje têm a cara do Brasil, porque durante 2 anos passaram pelas comissões regionais. Todas as áreas de estudo receberam os documentos em seu processo de formação, de sugestão, de construção e de análise. Então, quando ele foi aprovado no CFM, foram esses dois documentos em 2018, porque foram publicados em 2019, eles passaram pelo crivo do Brasil. Tem a cara do Brasil. Tem a cara do Brasil. E uma coisa fantástica é aquela cara do Brasil que pode ser adaptada, pode receber uma maquiagem aqui, pode receber uma inserção ali para que seja usado de acordo com a demanda da região, da cidade, do estado, da instituição. E tudo isso porque tem um alicerce sólido. Exatamente. Bem codificado, né? E outra parte da área muito interessante também é o EAD Espiritismo, o Espiritismo à Distância, que ganha um mundo. Depois eu gostaria que o Carlos falasse sobre isso, que é um projeto lindíssimo, que a área tomou conta e que continua com muita propriedade. Depois, os NEV, que são os núcleos de estudo do Evangelho, porque nós estamos no momento de dar fortalecimento ao aspecto do Cristo Consolador, ao estudo do Evangelho de Jesus, ao estudo bíblico à luz da doutrina espírita. E embora tenhamos o Evangelho Redivivo, que é a nossa referência, como um projeto institucional da FEB, a área de estudo do Espiritismo nos estados, nas federativas, pode, com muita propriedade, tomar conta desse trabalho e conduzi-lo, como a gente tem observado. E outros estudos são as inúmeras possibilidades que a área tem de organizar para que o Espiritismo seja conhecido, meditado, sentido e vivido. E tudo isso a gente trabalha com 3 critérios específicos. Com trabalho, solidariedade e tolerância. Trabalho, solidariedade e tolerância, é amarelinho aí, e a gente costuma dizer que é o partido político de Kardec. Então, com isso aí, você vai longe, né? E com essa disposição para tolerar, porque você tem que entender o outro, ao invés de você já dizer um não, tenta entender a ideia do outro. Então, seja solidário para que você não seja solitário, porque uma andorinha só não faz verão. O nosso trabalho é de equipe. E tolerância é saber enxergar com o outro olhar tudo que te cerca, para que as coisas sejam melhores. Com você, Carlos. Esqueci do microfone de novo, desculpa. A Ilzita pediu para comentar um pouquinho o EAD Espiritismo, né? E esse é um projeto que ele foi engatinhando com muita dificuldade no começo, uma demanda impressionante desde o início,
muita demanda, mas a nossa equipe era muito pequena e a gente não tinha condição de atender a toda a demanda. Então, criávamos turmas, inclusive, sem tutoria, não é? Para dar atendimento somente nos fóruns. Mas, com o tempo, as federativas foram aderindo, porque aqui nós temos uma dificuldade. Você não pode pegar qualquer pessoa que você não conhece ainda para colocar como tutor do EAD Espiritismo. Precisa de indicação. E quem é que pode indicar, se não as federativas, os centros espíritas, não é que já tem o pessoal trabalhando? Então, nós fomos pedindo ajuda para as federativas e hoje nós temos um corpo de facilitadores, de tutores, espalhados pelo Brasil todo, de várias federativas, cooperando nesse projeto que, efetivamente, como é, ele antecipou, inclusive, a situação do Covid, não é? Porque é um estudo online, e que atravessa fronteiras, ele não fica limitado, tem brasileiros espalhados aí pelo mundo todo e que aproveita a oportunidade para encontrar, não é, essa chance de estudar o Espiritismo. Então, aqui aproveito até para fazer o registro do agradecimento às federativas pelo apoio que têm dado a esse trabalho, não é, para que a gente possa dar continuidade. Hoje, quase já a gente não precisa ficar apelando muito, porque vai periodicamente aparecendo pessoas das federativas ou indicado por elas interessados em cooperar como tutores. Nesse período agora do Covid, em abril, houve uma sugestão de um companheiro, porque ele estava percebendo a demanda, de criar turma, um período especial. No meio dos períodos, criar um período especial. E foi incrível, porque nós pensamos assim, bom, os tutores estão todos ocupados, nós vamos então criar turma sem tutoria. Eu fiz a proposta, né, para a equipe. E, uma vez feita a proposta para a equipe, dois dias depois, a equipe retorna para mim. Não iam fazer simplesmente sem tutores, porque apelaram, pediram apoio dos tutores, e os tutores todos disseram que apoiavam o trabalho. Foram 1.500 vagas, criamos N turmas, todas elas com tutores. Então, isso foi um motivo de muita alegria, de muita satisfação, não é? E atendeu aí, foi um período curto de estudo, e atendeu essa necessidade, não é? Agora, em junho, nesse mês agora, junho, julho, a gente tem uma nova adaptação, a gente chama de ambientação de tutores, se alguém tiver interesse, não é? É uma oportunidade, ainda que não venha cooperar, mas ver como é que funciona, não é? Então, fazer uma ambientação de tutores para a criação de novos grupos em agosto. Quando lança, não é, a inscrição, normalmente se apresentam de 1.200 a 1.500 pessoas interessadas em cada período. E nós temos normalmente dois ou três períodos por ano. Isso aí, Zita. Fantástico. Os dois próximos, por favor. O primeiro é que nós vamos entrar agora, depois então desses arrazoados, apresentar para vocês de forma sucinta as publicações da área do estudo espiritismo em 2019-2020. Então a pergunta é: todos vocês já tiveram em mãos ou têm em mãos os documentos da área de estudo espiritismo? Por quê? Que documentos são esses? O primeiro, orientação para a área de estudo do espiritismo. É um documento robusto, né? Porque ele está cotado em mais de 220 páginas e ele traz esse propósito de estudar e de colocar toda a fundamentação, isso que a gente conversou rapidinho com vocês aqui, esse orientação à área do estudo do espiritismo, traz para nós saídas, propostas, finalidades, objetivos, as diretrizes do plano de trabalho do Movimento Espírita Brasileiro, sobre nós calcamos todos os nossos projetos. São 9 diretrizes. De repente, um projeto você vai calcá-lo em 2, 3, ou então em todas as diretrizes, porque todas elas têm afinidade com a área. Você começa, na verdade, a necessidade da difusão com a diretriz 1. E como é que a área de estudo espiritismo pode trabalhar nessa difusão? É sedimentando a segurança doutrinária, o conhecimento tranquilo. Depois nós temos a preservação da unidade e universalidade dos princípios da doutrina espírita. Então isso é conosco.
Se nós não cuidarmos disso, por mais que todas as áreas se debrucem, cuidem dessa parte, mas esse foco temático é com a nossa área. Então, nós temos que estar por dentro e fazer por onde trabalhar e fazer com que sejam introjetados esses princípios para que o Espiritismo seja o que ele é, não seja a moda da casa. Temos a transversalidade da comunicação social espírita. Os conceitos, os conhecimentos, eles têm uma certa transversalidade. Eles permeiam situações. Então, nós temos que aprender a observar isso para enriquecer o nosso trabalho. A adequação dos centros espíritas para o atendimento às suas finalidades. Um centro espírita onde o estudo não seja vigoroso, não seja seguro, ele vai trabalhar de uma forma capenga. Então, isso é a obrigação da área de estudo do Espiritismo. E até mesmo a diretriz 6, que trata da multiplicação dos centros espíritas. Que centros espíritas nós queremos criar? Os que fazem Espiritismo à moda da casa ou que sejam realmente calcados nos princípios da doutrina espírita organizada por Allan Kardec? A união dos espíritas e a unificação do movimento espírita. Em um tempo de tanta facilidade, de condições de comunicação, a gente tem visto, de repente, companheiros nossos que se projetam numa carreira solo, quando, na verdade, isso é interessante, mas nós temos que ter o link, nós temos que ter a vinculação com a Casa Mater do Espiritismo, que é a FEB. Um dos exemplos para nós é Divaldo, que nunca perdeu essa conexão. Existe alguém com uma carreira solo mais proeminente no mundo, na atualidade, do que Divaldo Pereira Franco? E o próprio Chico Xavier também, que toda a sua obra, a maioria, a parte mais densa da obra do Chico, está sob a regência da FEB. E as que foram para outros locais estão voltando para a regência da FEB, porque é o objetivo de Ismael, esse trabalho de organização do movimento através do sistema federativo. Deus, não é? Cristo e Caridade. Deus, Cristo e Caridade. E a formação continuada do trabalhador e das lideranças. Ninguém melhor do que a área para trazer sempre isto para os seus postulados. Temos depois a diretriz 8, que é a promoção do livre espírita como elemento essencial ao cumprimento da missão do Espiritismo. Para se tratar de livre espírita, temos que conhecer o Espiritismo, para a gente não ir jogando por aí sobremesas indigestas. E a participação do espírita em sociedade, porque o Espiritismo te modifica, e logicamente você modifica a circunstância na qual você está inserido. Então são coisas altamente importantes para que nós venhamos a propor e trazer benefício a todo o público que busca o trabalho com a doutrina espírita. Alguma coisa sobre orientação, Carlos? Queria falar. Euzita, Carlos. Eu observando esta fala, que tem sido uma, digamos assim, uma com frequência, né, nas nossas casas, nas nossas federativas. Porque enquanto a gente não entender essas duas ligações das federativas, das casas espíritas com a federativa, federativa com a Federação Espírita Brasileira, a gente não trabalha uníssono. A gente começa a atirar para todos os lados, como você falou, ver os modismos, né? E a outra coisa é a necessidade de um empenho maior de dirigentes, de trabalhadores de um modo geral, das federativas, no sentido de que as casas, de fato, não realizem atividades sem que haja como argamassa, como alicerce o estudo. Eu não consigo entender. Você chega numa casa espírita, eu creio que essa é uma realidade de muitos estados, aí lá você tem a palestra pública, você tem as reuniões mediúnicas, você tem várias atividades, e quando a gente pergunta, e os grupos de estudo? Quais são as áreas que estão, quais são as obras que estão sendo estudadas, ou é, ah, não,
a gente está com dificuldade, estamos sem monitor. E aí eu fico pensando como é que as atividades vão seguindo sem esse amparo. Ou se cada um vai estudando ao seu gosto, do seu jeito, que isso também é bom, o importante é que tenha estudo, eu sempre digo aqui no Ceará, é importante que tenha estudo. Agora, eu não consigo ver as coisas dissociadas, a gente não vive só a matroca, né? A gente está numa teia de relações, nós temos uma coordenação, uma hierarquia, que na verdade ela não é de poder, mas ela é de condução dos destinos das atividades, porque não pode, a gente não pode caminhar assim, atirando para todo lado. Então, esse entendimento tem que ficar assim, muito, muito, muito claro na cabeça de todas as pessoas que dirigem as federativas e dos presidentes de casa espírita, porque uma durinha só não faz verão, a gente sabe disso. E é preciso que essas falas se juntem, né, em uníssono, todos precisamos estudar. E aí, vocês falaram muito bem quando diz, de repente a gente faz um espiritismo à moda da casa, e a gente tem visto muito espiritismo à moda da casa por aqui. E por aí, a nossa coordenadora regional, é a Gidelma, que está nos assistindo também, com certeza já conhece, a gente trocou muita figurinha com essas experiências, e ela recentemente nos chamou, nos fez um pedido sobre, acho que vindo lá de vocês, da coordenação nacional, sobre o Espiritismo EAD. Se a gente tinha alguma experiência, desse sentido, de que forma que a gente estava trabalhando, e que estivesse no site da FEEC. E a gente liberou, e a gente colocou o link do Espiritismo EAD, viu, Carlos? Porque, inclusive, vai ter uma turma agora em julho, né? E aí, a gente, nós já que estamos em momentos de pandemia, então, se não está podendo fazer trabalho ou visitar a casa, que possa se inscrever para fazer o Espiritismo EAD. A gente agora está começando a divulgar assim, mais assintosamente. Mas é isso, a gente tem que dar umas, de vez em quando, dar umas chamadinhas, aquela cordinha da mãe que puxa e solta, puxa e solta. Bom, é isso, pode tocar aí para frente. Não, é isso mesmo. Quando Jesus chamou os apóstolos para fazer deles pescador de homens, e no momento em que eles estão no barco tentando pescar, cada um para o seu lado, e ninguém consegue, Jesus diz, lance a rede, uma rede só, desse lado do barco. Então, o que, que significa isso? Esse trabalho em rede é que fez a agregação e fez com que eles pescassem como nunca. Então, se nós ficarmos dando tiro, cada um para um lado, e nós não tivermos um foco único nesse trabalho, nós estaremos perdendo o campo. Nós estaremos perdendo campo para os oportunistas, para aqueles que acham que conhecem o Espiritismo e não conhecem. Então, quando há esse estreitamento entre a FEB, as federativas, as instituições, isto é soma de força e de esforços para que a programação seja cumprida com mais propriedade e com mais facilidade e segurança. Então, se cada um de nós que estamos participando hoje desta nossa live, sairmos daqui com isso na cabeça, que o importante é nós unirmos as nossas forças e fazer com que o trabalho federativo da minha instituição, junto à federativa do meu estado, está conectada à federativa brasileira, o que, que vai significar isso? Eu estarei gerando possibilidades de trabalho seguro e de grande progresso. E depende de quê? De cada um de nós, não é? Então, nós, cada um de nós fazendo a sua parte, podemos trabalhar com bastante propriedade. A união dos espíritas e a unicação do movimento espírita. Exatamente. Então, essas caravanas que a gente vê hoje, elas têm o seu início desde Jesus, quando ele diz lá no Evangelho de João que nos mandaria o Consolador. E o Consolador veio exatamente para isso, para que esse trabalho seja sedimentado na união e na unificação, para que o trabalho cresça sem rachaduras, né? Sem dificuldades. Muito bem, daí a oportunidade desse momento de conversação para nós conhecermos os documentos base e orientadores, não é? Então, é muito importante nós sabermos o que é que estão ouvindo, né? É importante saber o que é que o CFN propõe,
não é? Para a gente, então, ir trabalhando conforme a diretriz estabelecida pelos presidentes das federativas, que naturalmente estão acompanhando as necessidades das suas casas espíritas e que, quando trazem, né, para o conjunto, trazem aquilo que há de necessidade para ser atendido no movimento. E aí vem as respostas das áreas, não é? Nesse sentido de atender as demandas que vão aparecendo. Então, é muito importante nós vermos esse trabalho em rede que aqui foi colocado nessa imagem muito bonita que tem sido utilizada, inclusive, no encontro feito no Pará. Zita e Eusi lembram, não é? A rede foi o símbolo, não é, utilizado para a atividade que estava sendo ali desenvolvida. Então, é muito importante a gente compreender que, quando nós estamos trabalhando sozinhos, tem produto, pode dar produção, pode ter produtividade, mas quando nós trabalhamos em conjunto, numa rede efetivamente de esforços, então a produtividade não é a soma de um mais um vai dar dois, gente. Não é isso só, não. Tá? Um mais um dá dois com muita qualidade. Então, por isso a importância, né, do trabalho conjunto. Eusita. Isso é extremamente necessário. E aí vem a organização desses documentos. Depois da orientação, nós temos, então, esse outro documento que traz os dois projetos que foram selecionados a partir do primeiro encontro nacional da área, que é a introdução ao estudo do Espiritismo, que busca promover o acolhimento, o consolo, a introdução aos fundamentos espíritas para aqueles que estão chegando à instituição espírita pela primeira vez. Então, ele oferece bases para ingresso aos programas de estudo que são disponibilizados. Então, quando nós chegamos ao estudo da obra básica, que foi também o outro trabalho selecionado, esse trabalho ele visa trazer o foco para o estudo de Kardec dentro do método de Kardec. E ele faz o quê? Ele faz o cruzamento entre as obras. Nós sabemos que o Livro dos Espíritos, que abre o portfólio espírita, ele traz para nós essa organização de 5 obras que nasceram deles e que realizaram a organização do que é o Espiritismo. E uma coisa interessante, a partir do livro 2, sai primeiro o Livro dos Espíritos, que é a doutrina dos Espíritos. Então, as 1019 questões nos abrem para esse entendimento. Mas aí depois, como um sistema de rede também, esse trabalho começa a ser desenvolvido por Allan Kardec. E coisa interessante que a doutrina é dos Espíritos gerou o Livro dos Espíritos. Mas aí, com quem é que a doutrina dos Espíritos trabalha? Com os Espíritos. Então, ele parte para o desenvolvimento da parte 2 do Livro dos Espíritos, que é exatamente a forma que nos deu origem ao Livro dos Médiuns. Você sabe que a doutrina é dos Espíritos, então você tem que aprender a trabalhar com eles. Como que você vai aprender a trabalhar com eles? Com o manual de orientação, para que você possa analisar os intercâmbios, verificar-lhes a veracidade e observar se não está sendo vítima de engodo e aprender a trabalhar nessa troca de intercâmbio mediúnico. Depois do livro 3, você aprendeu a trabalhar com os espíritos. Agora, quem é que trabalha com os espíritos? É o ser, é o homem. Então, aí surge o Evangelho segundo o Espiritismo e nos descortina, através das leis morais, as sinalizações que nos impelem à mudança necessária em nossa estrutura. Porque, veja bem, receber espíritos não faz com que você tenha a mediunidade desenvolvida, porque isso louco, epilético, drogado, fazem isso. Mas, para que você receba espíritos com bases instrutivas e esclarecedoras, você tem que ser o vaso escolhido, você tem que oferecer o vaso limpo. E como é que você consegue isso? Através da sua transformação em um homem de bem. E isso aí é a tônica do Evangelho. Aí depois que você aprendeu a lidar com os espíritos, a trabalhar com quem lida com eles, vem a grande dúvida: tudo acabou? Não, a vida continua. Então vem o livro 4 com as penas, os gozos e as consolações, gerando para nós o céu e o inferno.
mostrando para nós a nossa destinação espiritual. E aí, finalizando o que deveria ser o primeiro, foi o último, vem a Gênese, com todas as questões ontológicas que permeiam a humanidade desde que o mundo é mundo. Então, quer dizer, Kardec trabalhou no esquema de rede, fez uma exploração de um fantástico mapa mental em cada uma das partes do Livro dos Espíritos, gerando essas novas obras. E, não satisfeito com isso, o que é que ele promove? Ele promove a observação de como é que essas obras estavam chegando no Espiritismo nascente. Então, ele vai a campo através das viagens espíritas, numa velocidade assustadora de 50 km por hora. Imagina nós, na velocidade que nós andamos hoje, ou em aviões. Imagina Kardec com essa facilidade que nós temos em mãos hoje. Como é que ele não teria trabalhado essa organização doutrinária? Então, quer dizer, nós temos muito o que aprender. E ao fazer esse cruzamento das obras, nós encontramos também a orientação de obras que são comemorativas do centenário de cada um dos livros do Espiritismo, Revista Espírita. Então, a partir disto, esse estudo da obra básica busca essa correlação, esses links, e nos faz abrir o entendimento para esta percepção. Então, quer dizer, quem tem um estudo sério da obra básica, jamais vai ser sucateado pelo pensamento que Kardec está superado. Absolutamente. Porque o que está superado, às vezes, é a nossa capacidade de entendimento. Nós é que estamos devagar, quase parando, e não conseguimos abarcar a ciência das coisas. Carlos Eusi? Isso mesmo. E a plataforma dele, da Revista Espírita, que funcionava hoje como se fosse uma espécie de pesquisa, rede social. A rede social, gente. A rede social de Allan Kardec é a Revista Espírita. É. Porque o que ele fazia? Ele correspondia com o mundo inteiro. Por cartas. Por cartas que vinham de navio, que demorava. Então, a gênese da rede social nós podemos encontrar no processo de trabalho da Revista Espírita. Para quem tem olhos de ver, isso é um achado. Então, nós temos muito o que aprender e temos muito o que contar com estes documentos que buscam realmente facilitar o nosso trabalho. Alguma coisa aqui, Carlos? Só uma sugestão, Eusita, para a gente avançar, para dar tempo das perguntas no final. Nenhum comentário aqui não, está muito bom. Então, vamos lá, Caetano. Então, nós temos aqui, então, o trabalho do ESDE, que foi revisto e atualizado. Como que isso surgiu? A partir da demanda de todas as regiões do Brasil. Foi solicitado em 2016 nas comissões. Então, a gente trabalhou os documentos e depois, em seguida, nós centramos esforços nesse trabalho de revisão do estudo sistematizado da doutrina espírita a partir das solicitações das instituições, das federativas, nas comissões regionais. Então, foram feitas algumas mudanças. Então, o programa foi inserido nesse programa, citações evangélicas, pode mudar do slide, que pertinente aos temas dos módulos, e foram feitos ajustes sem prejuízo do conteúdo. Veja o próximo slide. Quais os principais acréscimos e ou supressões que ocorreram nesse material do ESDE e por quê? O conteúdo continua sendo distribuído em dois programas. Então, nós temos o programa fundamental no tomo 1 e no tomo 2. O programa complementar com o tomo único, que traz 8 módulos de estudo. Foi mantida a mesma formatação pedagógico-doutrinária em ambos os programas. Por quê? Isso faz parte de uma orientação espiritual. Próximo slide, por favor. Então, o que foi que mudou? O que consta no conteúdo de cada tomo? No tomo 1, nós tivemos alteração na sequência dos módulos, porque foi uma solicitação das federativas. Por exemplo, veio para o tomo 1 o movimento espírita, que estava lá no tomo complementar. Porque muita gente, de repente, entra em contato com o estudo sistematizado, mas não conhece patavina do movimento espírita. Tem que conhecer.
A exclusão dos módulos Lei Divina, Natural e Lei de Adoração, os ajustes em alguns roteiros, a atualização de terminologias, sugestões de atividades mais ricas, inclusão de reflexão individual ao término do estudo de cada roteiro, buscando esse projeto de vivenciar o conhecimento e inclusão de orientações pedagógico-doutrinárias. No tomo 2, Caetano, o que, é que foi que mudou? A inclusão dos módulos da Lei Divina, que saiu lá do primeiro e veio para o segundo, a atualização das terminologias, a inclusão de reflexão individual, conforme foi no primeiro também, a inclusão do roteiro Valorização e Sustentação da Vida, de suma importância nessa pandemia, a inclusão de orientações pedagógicas doutrinárias também. E no tomo único, o que foi que mudou lá? Retirou de lá o movimento espírita e foi para o primeiro. Também tivemos atualização de terminologias, sugestões de atividades, inclusão de reflexão individual ao término de cada roteiro, a inclusão de orientações, e isso a equipe trabalhou em uníssono de uma forma muito especial. Eu quero destacar três pessoas, Veridiana, Maria Túlia e Paula, se dedicaram em fazer a organização desse trabalho com o apoio de toda a equipe. Então, quer dizer, e isso depois submetido às federativas. Aí temos no próximo slide outros estudos. E nesses outros estudos, próximo slide, nós queremos destacar, vamos deixar para perguntas, para falar sobre o Evangelho Rede Vivo, que é um programa institucional da FEB, que está realmente assim, avançando no Brasil e fora do Brasil de uma forma segura, porque o que é Evangelho Rede Vivo? Evangelho Rede Vivo é Jesus de novo falando ao coração do povo. Anotem isso. E nós temos aí nosso primeiro livro já lançado, e ele traz as orientações no próximo slide. Vocês vão ver uma foto do Evangelho Rede Vivo lá no Mar de Tiberíades. Isso aí é de uma das nossas participantes da área de estudo aqui, né? Maura, que trouxe para nós. Então, esse trabalho gerou a possibilidade do 5º Congresso Espírita Brasileiro, que com a Covid houve alterações e será a programação cumprida depois. E o EAD Espiritismo, mais dentro de outros estudos, Carlos, que você queira colocar, para a gente abrir já para as questões. Avançamos 2 minutos. Fechado o seu áudio. Seu áudio está fechado. Nós estamos em tempo. Eu queria que era a partir de... faltando meia hora, né, que abriria para as perguntas. De toda maneira, era só para... né, avançou bastante rapidinho aqui agora. É o seguinte... tá ótimo. Ali nas modificações, gente, só dos tomos, né? A Isita comentou como é que foi feito do EST. Nós colhemos primeiro sugestões que chegaram das federativas, nem todas deram a contribuição, mas nós recolhemos o que foi enviado e passamos pelo ciclo das comissões regionais. As sugestões foram todas levadas, não é? Porque foi solicitado isso. Na verdade, o procedimento ele nunca foi aprovado pelo CFN e nem cabe ser aprovado pelo CFN. O que o CFN aprova é o projeto, a ideia. Não é? O procedimento é uma questão mais técnica das equipes do desenvolvimento. Mas foi solicitado, desta vez, que fosse efetivamente ao exame. E nós, então, fizemos isso. Colocamos o material no portal da FEB, todo ele, os rascunhos, inclusive, com as anotações das modificações que foram sugeridas ao longo do período, não é? Que levou 2 anos. E, finalmente, então, foi fechado isso para a publicação. Então, o que aconteceu? A decisão foi manter o que já estava, como a Eusita falou. Nós não modificamos o que tinha dentro do ESD antes. O que foi feito é que em cada roteiro foram agregadas novas propostas de trabalho. Mantida a proposta original e aparece uma segunda, uma terceira, às vezes uma quarta proposta de trabalho. Para que, então, isso venha facilitar aos facilitadores nos centros espíritas, de ver qual daquelas
daquelas opções se encaixaria melhor com a turma que está levando. E que, inclusive, pode ser aplicada a mais de uma delas. E uma das nossas grandes dificuldades, gente, no trabalho ali, é convencer as pessoas de que nós precisamos superar essa tendência conteudista nossa. O que, que aconteceu no começo, quando o ESD saiu? As pessoas não estavam acostumadas com isso. Chegaram até, a Marta lembrou esses dias agora, acusar a Cecília e a equipe, Cecília Rocha, né, de estar fazendo o cursinho Valita. Porque naquela época a Valita dava um curso para preparar os trabalhadores dela, né, para a venda dos produtos. Então acusava o pessoal de estar fazendo um cursinho Valita. A coisa foi se consolidando com o tempo, as pessoas começaram entendendo o significado. Até então, naquele momento, quem formava trabalhador para a Casa Espírita era o Digi, com seus cursos, não é? Que formava os evangelizadores. Como eles estavam preparados, o pessoal pegava para a secretaria, para a biblioteca, para a livraria e tudo mais, e aí tinha que formar novos evangelizadores. Quando surgiu o ESD, se viu que era uma nova fonte de formação de trabalhador esclarecido para a instituição espírita. E, bom, foi avançando tudo isso com o tempo, mas muita gente pegava o roteirinho, catava o livrinho, ia lá para frente dos alunos para dar uma aula ou fazer uma palestra. Isso realmente aconteceu, não é? Escolarizou o processo. Então, nós estamos todos num esforço de conseguir superar isso. E o que as pessoas diziam era o seguinte: mas as pessoas não estão em condições de elaborar uma aula. Tudo bem, pode ser que nem todo mundo seja professor efetivamente, não sabe como preparar, não é um roteiro de uma aula. No entanto, nós temos condições de as pessoas adaptarem o processo para a sua própria realidade e escapar, não é, dessa ideia de que hoje nós nos reunimos, nós temos aqui essa quantidade de conteúdo para apresentar para vocês e vocês vão engolir isso. Não interessa, não é? Então isso, graças a Deus, vai acabando, porque o foco é no participante. A prioridade é a participação, a manifestação do participante. E o facilitador facilita esse processo de entrosamento do participante com ele e entre eles. E todo mundo naquela rede de construção do conhecimento. E não simplesmente de atender naquele dia uma quantidade X de conteúdo. Porque se não deu tempo de terminar o roteiro naquele dia, qual o problema disso? Reprograma e continua no próximo encontro. Ah, mas a gente tem a programação lá no Centro Espírita, e aí vai ficar cada turma. A gente tem 3 turmas do tomo 1. Eles vão, então, terminar em momentos diferentes, em posição diferente do livro? Mas qual o problema disso? É a pergunta. Só porque vai nos dar mais trabalho na programação nossa? Tem que ser assim mesmo, cada turma tem o seu ritmo, tem que respeitar o ritmo da turma. Então nós vamos conseguindo, e com o Evangelho Rede Vivo principalmente, não é? Nós vamos rompendo com essa engessamento, digamos assim, conteudista. Tá bem? Okay. Eu vi até o que queria comentar sobre isso. Dos outros estudos, gente, há uma opção imensa de trabalho aí, tá bem? Há centros espíritas que desenvolvem estudo de André Luiz, não é, que desenvolve o estudo de Joana de Ângeles. Alguns começam a desenvolver o estudo de Leon Denis, o que é uma maravilha de se fazer. Então, há aqui um leque imenso de opções. Quanto mais os nossos facilitadores e os centros espíritas forem ganhando dinâmica, entenderem a metodologia, o estudo de Kardec por Kardec, então, é possível pegar a obra de Leon Denis e estudar no Centro Espírita. Olha que maravilha que não é uma proposta como essas. É, sem a necessidade da gente desenvolver roteiros sobre Leon Denis. Uhum. Percebe? Sem necessidade de desenvolver roteiros, porque a obra é riquíssima. E, então, as pessoas têm condições de ir estudar, não é, com essa riqueza de profundidade. Obrigado aí. Eusita, contigo de novo, ou Socorro, não sei. Ok. Esse bate-papo já está começando aqui no chat, né? Porque está bem rico, assim, as apresentações. E aí eu já queria, assim, agradecendo esse momento de apresentação da Eusita, Eusi e do Carlos, e abrir para as nossas conversas. E aí a gente vai acrescentando mais alguma coisa, se for
necessário. Nós temos a Mônica Rabelo, que está aqui participando com a gente, ela já colocou algumas perguntas, a preocupação dela é como é que a gente vai atingir as comunidades. Eu acho que vocês estão vendo aí pelo chat, como é que a gente atinge as comunidades para levar o trabalho, o estudo, tanto do Evangelho Rede Vivo, quanto o estudo da doutrina espírita. A primeira inquietação dela, a primeira pergunta, né? Aí tem outras perguntas aí também, já sobre como implantar o Evangelho Rede Vivo. Então, a gente pode, já começando por aqui, vocês vão observando o chat, então a pessoa pode desligar o microfone e fazer a pergunta. Mas nós já temos aqui a da Mônica, né? Em que ela diz que é preciso, que o Espiritismo EAD é fundamental, mas gostaria de ressaltar que muitas comunidades onde se encontram várias casas espíritas, as pessoas não têm acesso à internet. Está sendo a grande discussão nas universidades, nas escolas, enfim, né? E o outro é como implantar o Evangelho Rede Vivo nas casas espíritas. Então, quem gostaria de se habilitar aí para começar a responder? Começa, Carla. Tá bem, Zita. Nós tivemos, inclusive, examinando essa questão, nós temos alguns interiores que efetivamente não têm alcance de internet. Nós discutimos isso na Comissão Regional do Norte agora, nós examinamos essa problemática, porque o pessoal diz, agora a gente vai fazer online, né, o pessoal vai participar. Poxa, mas e se não chega lá? Houve aí uma proposta, que a gente sabe, o Godin, inclusive, falou para nós sobre isso, do governo colocar um satélite geoestacionário para atender toda essa região, que eu acredito que alcançaria toda a parte norte e nordeste do Brasil. Mas nós não sabemos se foi colocado ou não foi, porque se o pessoal está lá no interior e não tem acesso, como é que ele vai estudar pela internet? Não tem como, não é? Isso precisa ser resolvido. Agora, também isso não será um freio para que a gente não faça com aqueles que já têm a internet, gente. Não é? Tem coisas que estão fora do nosso alcance resolver. Mas nós podemos ir acompanhando, investigando, se a gente tem algum contato com pessoas que estão gerindo essa parte administrativa aí, e saber como é que está, se vai colocar, não vai, que agora com a pandemia aí é muito importante que o pessoal também tenha o acesso no interior e tudo isso, não é? Mas tem coisa que não está no nosso alcance, tá bem? Não sei se Eusí quer comentar algo sobre isso, de não estar chegando a coisa para o interior. Acho que isso tem tempo contado. Eu acredito que vai se disponibilizar recursos, porque esse é o futuro. Não tem mais como voltar atrás. Isso. E pensando nisso, a área do espiritismo lançou um novo documento orientador, que é Área de Estudo Espiritismo Online. Vocês podem acessar o site da FEB, vou pedir a Gidel, minha socorro, que disponibilizem para vocês o link, e lá está o documento, páginas para baixar, com orientações tranquilas, facilitadas para a condução dos estudos online. Porque tem a mesma característica de um estudo presencial. Não simplesmente falando e os outros escutando, não. Existem recursos, existem plataformas que você pode usar, existem dispositivos que trazem facilitações para essa participação em grupo. Então, nós temos E se alguém ainda não tem condição, no momento oportuno, vamos fazer o trabalho presencialmente. Mas o importante é não... E com relação ao Evangelho Rede Vivo, Carlos, entrar em contato com a federativa, que deve entrar em contato com a FEB, que o programa está disponibilizado. Eu sei que a Socorro já está aplicando aí no Ceará, né? Isso. E fatalmente percebido que nas federativas esse estudo está sendo alocado pela área de estudo, mas vamos trabalhar, porque é uma coisa nova, rica e altamente motivadora. É verdade. Nós temos... Pode falar, Eusí. Não pode ser. Quer dizer que é sinal dos tempos, que agora, esse sinal dos tempos, nós fazemos mediação dialógica, roda de conversas, uma coisa bem dinâmica, que todo mundo tem interesse em aprender, quem ainda não aprendeu,
e divulgar quem vê o valor do que se faz. Isso. A Silvia está fazendo menção aqui à questão da construção do conhecimento, é importante, né, que a gente compreenda esta vivência para não ser aquelas aulas expositivas, né, essa construção de todo mundo participa, mas as perguntas que estão vindo mais aqui, antes do nosso irmão estar entrando aqui, é com relação a como implantar. E nós fomos implantando aqui também, nós já temos no Centro Espírita Cearense, nós temos Lar dos Humildes também, já está implantando, eu acho que já tem outras casas já começando a implantar o Evangelho Redivivo. E não tem, e aí como a Elzita já deu a sugestão, a gente pode ir aprofundando, porque ele também não tem muito segredo. Primeira coisa é a vontade, segundo, reunir o grupo. Terceiro, estudar o primeiro manual, que é o manual orientador, né, que é o primeiro livro. Mas eu vou deixar aqui agora para você falar. Quem é que está aqui agora? Está aqui. Meu nome é Marcos, sou de Fortaleza, do grupo Espírita Meimei. Oi, Marcos. Boa tarde. Não sei se eu já comecei a live, já tinha meia hora, mais ou menos, não sei se minha pergunta vai ser pertinente. Existe um roteiro de estudo do Evangelho, né, que foi criado, se eu não me engano, lá na Federação Espírita do Amazonas, né, e que as casas espíritas aqui, pelo menos aqui no estado do Ceará, da qual o Meimei faz parte aqui, a gente trabalha em cima, muito em cima desse roteiro, né. Aí eu não sei o que é que diferencia esse roteiro do Evangelho Redivivo, né? Qual é essa? Eu não sei se vocês, acho que vocês têm conhecimento desse roteiro, que é um roteiro que está sendo muito usado aqui no Ceará, acho que no todo o Nordeste, eu não sei, no sul do país. Minha pergunta é mais nesse sentido. Ok. Elzita, pode quer responder? Ele está falando daquele roteiro, Zita, que é orientação, que tinha perguntas e respostas, que ele aqui se trabalha muito. Ele é um pouco diferente do Evangelho. A Zita vai lhe explicar, viu, Marcos? Esse roteiro daqui, ele tem mais ou menos aqui um item do Evangelho, que pode se estudar durante um dia. É? E aí você lê aquele trechozinho do Evangelho, e aí abre a discussão, tem um conteúdo básico ali. É mais ou menos isso, não é questão de perguntas e respostas, não, é que abre o debate na hora do estudo. O roteiro apenas são o que você vai estudar naquele dia, tem um sequenciamento, né? Certo, quer dizer, é um estudo diferente. É válido também, porque é importante estudar o Evangelho em todas as suas nuances. Agora, qual que é a grande diferença da proposta do Evangelho Redivivo? O Evangelho Redivivo traz para nós o estudo dos textos bíblicos à luz da doutrina espírita, dentro da metodologia de Kardec. Então, esse primeiro livro traz para nós a metodologia, como é que a gente vai abordar ao longo do trabalho, os recursos que podem ser usados, você trabalhar realmente como um facilitador, propiciando que haja a participação de todos os envolvidos, não simplesmente você ministrar uma palestra, não é esse, é você trazer para a análise como se trabalhava nas sinagogas, você colocar um texto bíblico e aí em cima desse texto bíblico, todo mundo refletir, pensar, trazer a sua opinião. Só que com a vertente da orientação do conhecimento espírita, culminando com o trabalho precioso de Emmanuel, que a gente pode considerar como o quinto evangelista, exatamente pela propriedade com que ele estuda, em que ele analisa esses versículos bíblicos. Só Emmanuel tem mais de 6.606 versículos analisados, né? E qual que é o grande conforto do Evangelho Redivivo? É que você usa o estudo do texto bíblico na sequência bíblica e com a orientação, porque existem os temas, as planilhas que são trabalhadas,
trazendo para você a metodologia, a orientação, recursos de pesquisa para que você possa trabalhar aquele tema. Segundo. Ok. Gente, a maneira, como tem a pergunta aí de como implantar, não é? A maneira mais tranquila de fazer a implantação é adquirir esse livrinho. Ele está, tem três oportunidades, né? Pode adquiri-lo fisicamente, se pede para a FEB, manda pelo correio. Pode adquiri-lo como e-book, ele está à venda pela própria FEB, pela Amazon, pelo Google. Ou pode ir lá no portal da FEB e baixar o PDF. De graça, lá está o PDF também, tá? Então, aqui vem no próprio livrinho a orientação de como trabalhar. Mas, eventualmente, a federativa pode promover um curso de formação de facilitadores. Com o apoio da FEB, não é sem problema. Agora mesmo a FEB está fazendo um projeto de criar algumas turmas do estudo do Evangelho Rede Vivo online. E nós vamos fazer um cursinho pequeno de adaptação de agosto para dezembro. Nós faremos em algum momento, viu, Socorro, algum curso online de formação de facilitadores do Evangelho Rede Vivo. Aí, quem sabe, o pessoal que está interessado pode participar também, não é? Aí vamos ficar atentos, a gente vai divulgar. E será somente para quem quer trabalhar com o Evangelho Rede Vivo, não é? Para poder se preparar. É muito interessante, gente. E é uma coisa libertadora, simplesmente, não é? Exato. Então, aí fica essa proposta. Eu não sei se tem mais alguma... Tem várias perguntas aqui. Eu queria comentar uma coisa, Socorro. Oh, eu estou vendo aqui uma inquietação por parte da... Deixa eu ver. Como é que é? Mônica Rabelo, que ela sempre faz menção à questão das pessoas mais carentes, não é? Bem, então, Socorro, aí para a Mônica, eu queria só fazer um comentário. Quem é que leva a doutrina espírita para quem? Não é? Uma reflexão para nós. Nós é que levamos. Se nós temos, não é, um contato com a comunidade carente, então é a nossa oportunidade de levar isso. A FEB tem um trabalho, não é? Não faz só trabalho lá em Brasília. Ela faz um trabalho em Goiás, numa comunidade carente, completamente carente. E chegou lá, era só protestante. Eles não queriam nem ouvir falar de passe. O pastor dizia que não podia. E hoje, não só eles pedem passe, como eles pediram para implantar o estudo sistematizado da doutrina espírita lá com eles. Eles é que pediram. Então, ali está caminhando para a criação de um centro espírita na comunidade. Eles começaram recebendo alimentação, recebendo, não é, para as crianças, a assistência escolar, esse tipo de coisa. E hoje em dia, nós temos uma comunidade que vai deixando propriamente ser carente. Porque a questão é a promoção dessas criaturas, não é? Então, Mônica, se nós estamos muito inquietos com o assunto, é porque nós temos um compromisso com ele. E um compromisso que não é dos outros, é nosso. Então, vamos lá e vamos fazer o trabalho, juntar os companheiros que têm o mesmo interesse e vamos lá na comunidade nos implantar lá. Porque não adianta uma instituição que está, vamos dizer, a FEB está lá dentro de Brasília para atender um aspecto da divulgação da doutrina espírita. Ali, raramente ia, inclusive, porque tinha um trabalho lá e tudo, que as pessoas carentes iam para lá. Mas as pessoas carentes virem é uma coisa. E nós íamos lá, o encontro deles é outra completamente diferente. Agora, eles merecem o mesmo conteúdo que nós temos. É, Carlos. É mesmo, não é? Carlos. A maneira de apresentar pode ser diferente, mas o conteúdo é o mesmo. É. Nesse mesmo segmento do seu raciocínio, a Silvia está perguntando o seguinte, ela diz, né, que existe um livro de orientação ao estudo, que é o atendimento espiritual. Tem um aspecto consolador, terapêutico e tal. O estudo proposto do Evangelho Rede Vivo seria um estudo aprofundado? Ela pergunta. Com um público... com mais conhecimento doutrinário, ou não tem essa orientação? Não, de forma nenhuma. De forma nenhuma. Eusita, ajudem aí, Eusita também. De forma nenhuma. O Evangelho Rede Vivo é para as pessoas simples. E é feito conforme o ritmo da turma. É o que nós estamos tentando nos libertar dessa história. Aí o pessoal diz assim, mas vai fazer um estudo, vai para a parte histórica, e o pessoal não tem condições de acompanhar a gente. Não é um momento de encontro para alguém lá dar aula de história para os... Isso, é verdade.
É um momento, né, de pesquisa, de busca, em que um busca um aspecto, outro busca outro, e as pessoas vêm para trazer a sua relação com o Evangelho, tá bem? Então, a gente precisa desmistificar isso, não é? Tá bem? É, e outra coisa também, embora traga o aspecto consolador, o foco do Rede Vivo é completamente outro, que é trazer para nós o domínio do conhecimento do texto bíblico. Então, são 9 livros que serão lançados nesse projeto. Nós temos o primeiro, que é a introdução ao estudo do Evangelho Rede Vivo, falando da metodologia e das técnicas. O segundo livro será Estudo Interpretativo do Evangelho segundo Mateus. O terceiro, Estudo Interpretativo do Evangelho segundo Marcos. O quarto livro, Estudo Interpretativo do Evangelho segundo Lucas. O quinto livro, Estudo Interpretativo do Evangelho segundo João. O sexto, Estudo Interpretativo dos Atos dos Apóstolos. O sétimo, o Estudo das Epístolas de Paulo de Tarso. O oitavo livro, Estudo Interpretativo das Epístolas de Tiago, Pedro, João, Judas, Tadeu. E o nono, o Estudo Interpretativo do Apocalipse de João. Então, é trazer para nós, na linguagem simplificada, com clareamento espírita, esse conhecimento que, às vezes, a gente deixa passar. Porque tem muita gente que acha que Bíblia não é coisa para espírita. Uhum. Quando, na verdade, Kardec pautou o Evangelho segundo o Espiritismo no texto bíblico. Qual é a estrutura do Evangelho segundo o Espiritismo? Texto bíblico, comentário de Kardec, a instrução dos Espíritos. Então, espírita não tem nada a ver com a Bíblia? Espírita tem uma riqueza imensa, que tem a luz desse conhecimento para trazer para nós o entendimento de textos até então empolados, que a gente não entendia bem, comprometido com sectarismo, com uma série de falhas ao longo da história. Então, Evangelho Rede Vivo é uma preciosidade. É verdade. Vai trazer para nós esse entendimento. É. Nós vivemos essa experiência no Centro Espírita Cearense, inclusive até já comentei com vocês sobre a nossa alegria quando a gente começou a estudar, um grupo pequeno, Djalma está aqui no grupo, está nos escutando, participa conosco desse estudo, é um grupo que vai mastigando devagar, sem pressa, sem correr, e a gente vai se deliciando com o estudo, muito porque... Bem. É algo muito profundo, não pode ser dado às pressas e nem ser apresentado, como o Carlos falou, por alguém, assim, como uma palestra. É algo que você vai mesmo diluindo devagar. E ele traz uma alegria para a gente, eu não sei bem o que é, mas quando a gente está estudando, o grupo meio que toma contato com uma alegria que mexe muito com a gente, assim, é uma satisfação enorme. Acho que porque pela primeira vez, há uma obra em que a gente mergulha mesmo nos passos do mestre, de uma forma mais intensa, né? Bem, bem rica. E uma outra coisa que é interessante aqui, só que eu queria pontuar, é que nós, por exemplo, nós concluímos o primeiro livro, aí eu queria perguntar para vocês, há quantas andas já há os outros livros que nós estamos concluindo, já fizemos, estamos fazendo agora uma revisão. Aí essa é uma pergunta nossa. Muito bem. Tá, o microfone está aberto. A gente, inclusive, essa semana tivemos contato com a editora, não é? Porque nós também, no piloto em espanhol que nós estamos fazendo, a gente está terminando o livro 1. Eu já combinei com o pessoal para a gente retornar, porque os facilitadores mesmos, eles se sentirem satisfeitos, porque ainda não tinham entendido o mecanismo, apesar da explicação, é só na prática que vai aprender, não é? Então, eles passaram por cima de certos assuntos e ficaram frustrados. Então, eu sugeri que voltem atrás, revisem os pontos que gostariam de aprofundar mais, não é? E vamos aguardando, porque está no prelo, deve sair dentro de uns 15, 20 dias, sai o volume 2. Estamos nessa expectativa, tá bem? E a gente já, inclusive, recebeu para traduzir para o espanhol, né, o arquivo Word, mas já revisado, prontinho. Então, a esperança é de que uns 15, 20 dias, tá bem, Socorro? Isso tudo caminha direitinho. Ah, tem aqui ainda, Socorro, eu gosto muito de atender, não é, a necessidade que as pessoas apresentam. Pode e aqui a Mônica, ela voltou a colocar
ela disse assim, ó, iniciamos no MEI-MEI esse trabalho com as comunidades, já é uma realidade. Minha sugestão é ser uma orientação da própria FEC e FEB. Construímos um trabalho em rede, atingindo com maior amplitude esse público, trocando experiências. Nós temos, Mônica, uma área que cuida especificamente disso. Não é que é o ápice. Então, normalmente, o ápice, ele pega e leva para as comunidades o estudo também, não é? Junto com a área de estudo. Então, lógico que pode haver um intercâmbio entre as duas áreas e levar esse trabalho avante. Então, a sugestão é muito boa sua, é só ver a oportunidade, disponibilidade, a gente sempre tem muita coisa para fazer, não é? E tocar essa ideia para frente. A FEB já vem fazendo, não é, a nível lá, em nível de FEB, a interação entre as duas áreas para levar o trabalho. Em termos nacionais, não há nenhum projeto conjunto, mas nada impede de uma federativa fazer a proposta e a gente caminhar nesse sentido, não é, Socorro? Com certeza, com certeza. E aí a gente tinha, inclusive, Carlos, Elzita e Elzi, nós tínhamos programado esse primeiro encontro presencial, o segundo seria, o foco mesmo era o Evangelho Rede Vivo, que as pessoas estão ávidas, estão querendo saber e tal, e a gente estava querendo fazer em nível de Estado, para todo mundo. Aí veio a pandemia, aí inclusive tínhamos fechado com Marta também para vir fazer a apresentação, num segundo momento, mas não deu, e agora nós vamos acompanhando aqui a onda, do jeito que ela vai tocando aí de forma virtual pela FEB, talvez um outro momento com as meninas também, que já trabalham com isso há mais tempo, a Elzita e Elzi, a gente vai fazer isso, com certeza. Isso. Socorro, a Marta já começou, não é, a transição para colocar esse trabalho, a execução do trabalho, não a elaboração do trabalho, que continuará, sim, não é, com ela e a equipe, mas a execução, a implantação já vai sendo, assim, devagarinho transferida para a área de estudo espiritismo, tá bem? Ótimo, beleza. Isso é muito bom, Carlos, eu sempre entendi que ele tinha que ficar mesmo dentro da área, eu não conseguia, eu não estava entendendo aquele, assim, apêndice no início, né, agora como ele está dentro, eu acho que ele está num lugar bem confortável. Isso é. A gente falou, quando as federativas começarem a colocar dentro da área, inevitavelmente ele irá para a área de estudo mesmo, né? É estudo, né? É estudo, não tem outro jeito. É. Vamos ver se tem mais alguma questão aí, vocês vão observando. A Mônica está dando obrigado. A Silvia está falando aqui, acho que ela se refere a encontros mais próximos da área de estudo, que possamos discutir possibilidades e trocas de experiências. Sim, com certeza. A gente pode promover, a gente está pensando também em promover um momento desse aqui no Estado. Nós conosco, talvez, possa também incluir alguns de vocês a nos ajudar. Tá certo, Mônica, isso é verdade. Deixa eu ver. O presidente da área de Juazeiro, lá do Cariri, o Júlio, ele também está interessado, desde o início ele pergunta como fazer, ele é lá do Juazeiro do Norte, gostaria de saber como posso aplicar o Evangelho Rede Viva. Então, já foi respondido, né? A gente tem... Quem pega o primeiro livro, o livro 1, já vai ler e vai entendendo, vai estudando e vai entendendo como é o processo. Vamos ver se tem mais alguma pergunta. Alguém mais gostaria de fazer alguma pergunta? Meus amigos das outras regiões, das outros estados, estão tão silenciosos. Deixa eu ver se tem mais... Socorro Costa está participando, é Mirton. Bom, do livro, a gente já sabe que está a caminho, você deu a dica da revisão, a gente até realmente já está fazendo isso, começamos a fazer a revisão, vamos retomar agora, ainda virtual, porque, gente, já está claro que possivelmente escolas, universidades, e talvez o nosso trabalho vá ser mesmo de forma virtual. Presencial vai ser com todo aquele cuidado, ainda muito, né, assim, todo um requinte ainda nesse cuidado. Mas a gente vai, nós vamos nos planejar aqui em nível de Estado para os próximos encontros virtuais, envolvendo outras temáticas, dando continuidade a essa e abrangendo o maior número de casas, de dirigentes espíritas, de trabalhadores. Vocês querem comentar mais alguma coisa? A respeito das apresentações do material, sim, dos tomos, a gente já tem à disposição aqui
só o tomo 1, né? Que foi publicado, né, Carlos? O tomo 1. Do Evangelho Redivivo 1 e do Oeste também. Oeste. A gente podia comentar, Elzita, não é, seu Socorro, sobre essa questão do tomo 1 do Oeste. Isso. É, porque, olha, gente, para utilizar o Oeste, tem que estar atento agora. O que a gente chama de tomos antigos é a segunda edição. E quem começou no livro 1 da segunda edição, esse ano várias turmas começaram no livro 1 ainda do chamado antigo, que é a segunda edição. Tem que continuar até o fim. A FEB, inclusive, nós já combinamos com a editora. No final do ano, para começo do ano que vem, vai sair o livro 2 na terceira edição. Mas vai continuar saindo o livro 2 na segunda edição para quem começou no livro 1. Porque se começar no livro 1, né, na segunda edição, e quando for fazer o livro 2 pegar a segunda edição, vai encontrar diferenças do conteúdo. Então é melhor terminar. Né, remanejamento de conteúdo para lá e para cá, não é? Então, quem começou na segunda edição, siga até o fim com a turma, até o terceiro, não é? Concluir. E aí, nas novas turmas, vai abrindo com a nova edição. Tá bem, gente? Elzita, tá bom isso? Eu não sei se eu expliquei direito isso. É isso mesmo. Acho que tinha faltado isso. Realmente, quem começou a segunda edição vai fazer os 3 tomos nela. Porque as alterações vão gerar complicação, né? E quem começou na edição nova, então, vai prosseguir na nova edição. Então, por isso, ano que vem sai o tomo 2 e no próximo ano o tomo 1. Boa tarde, Socorro. Boa tarde, Caetano. Boa tarde a todos os participantes. Eu queria só fazer um adendo, tudo bem, Socorro? Eu queria só fazer um adendo com relação ao roteiro que foi estabelecido, trazido de Manaus naquela época, na década de 90, pelo seu Monteiro, que foi um manual, um roteiro que supriu as nossas necessidades naquele momento e até hoje, quando a gente aplicou o TE. Mas toda mudança que venha para melhor, e principalmente o evangelho pautado da forma como está sendo proposto, ele é bem-vindo. É só um adendo, não é muito uma pergunta, mas fica a observação para um comentário, se quiser fazer. Muito bom. Então, obrigado. Muito bom. Tá certo. E as duas coisas também podem caminhar juntas, não tem problema. Pode falar. Uma coisa não destitui a outra. Então, são focos diferentes, é mais uma forma de estudar o evangelho. Faça um, faça o outro, quanto mais formatos de estudo do evangelho nós tivermos, melhor para nós, né? Então, o que é bom, a gente aproveita, não joga nada fora. Aqui tem uma pergunta, Socorro. Os estudos das obras de Kardec e os de Chico Xavier, pergunta aqui, espiritismo fácil, não é? Bem, você está em outros estudos, a gente comentou, não foi, Elzita? Foi. A gente pode fazer o estudo da obra de André Luiz completa, né? A Vida no Mundo Espiritual, como chama hoje a série, não é isso? Claro. A obra um problema. De Humberto de Campos, de Emmanuel, tipos diversos, e o orientação à área do estudo do espiritismo dá cancha para tudo isso. Igual você falou, não é mais um planejamento fechadinho, mas a possibilidade de vários planejamentos a partir das orientações estruturais. Muito bem. O Luiz aqui fez uma pergunta também, agora não sei se a Elzita pode ajudar, que eu acho que a Elzita e o Zinho entendem mais isso aqui do que eu, com toda certeza. Ele diz assim, gostaria de fazer uma indagação sobre um tema do livro EAD, Roteiro 5, Os 4 Pilares da Educação, mas não colocou a dúvida. Qual seria a pergunta do Luiz Pasteur, Esmeralda? Exatamente, Carlos, sobre quando você deu... as falas iniciais e da necessidade, né, de nós colocarmos em prática tudo isso que a gente aprende na doutrina espírita, né? Uhum. E eu monitoro grupos de estudo já há bastante tempo, e eu me deparei no módulo 5, né, aqui do EAD, exatamente nessa parte que fala sobre os 4 pilares, né, de Jacques Delors, que é aprender, a conhecer, a fazer, a conviver e a ser.
Mas na descrição, né, que vem no texto do livro, ele fala das técnicas que o Delors aplica, né, que tem uma utilização universal, digamos assim. Mas eu percebo que a gente se desenvolvesse um processo de aprender esses quatro pilares na doutrina espírita, principalmente no sentido de conhecer, que é o que a gente faz, né, a fazer, mas sobretudo a conviver e a ser em cima desse aprendizado que a gente está tendo, né, através de todo esse estudo. Então, eu achei assim, que essa parte deveria estar lá no início dos estudos, para que a gente aprendesse nesses quatro, através desses quatro pilares, a fazer alguma coisa em prol de nos harmonizarmos e nos transformarmos com o conhecimento que a gente está adquirindo, né? Quer dizer, é uma técnica que a gente ainda não aplica na doutrina no sentido de usar, né, esses quatro pilares como ferramenta. E aí eu, de alguma forma, nas aplicações do estudo, tento elaborar, de alguma forma, esse mecanismo. Mas o livro, às vezes, não ajuda, né? E no próprio texto, ele também não está colocado a visão própria da doutrina espírita nesse sentido. Como a gente vai aprender a conhecer a doutrina? Ele coloca a visão do Jacques Delors. Mas a gente poderia desenvolver o aspecto da doutrina, no sentido de como ela pode ser aplicada nos quatro pilares. Luiz, eu creio que está entendido o que você colocou também. Eu diria para você, Luiz, que muito antes de Jacques Delors, o Espiritismo já faz isso, porque está na essência do Espiritismo. Ele só não usou as palavras que ele utilizou. Mas, Eusita, você quer comentar? Sim, eu acho que se nós atentarmos para os quatro pilares das necessidades de conhecimento, de meditação, de sentimento, de vivência, que está contemplando os quatro pilares. E nessa reformulação do ESG, o que vem de encontro a isto é a inclusão de reflexão individual ao término de cada roteiro. Então, basicamente, é levar de alguma forma a esse... Se a gente tiver condição de perceber, nós iremos entender. Os quatro pilares, eles estão sendo trabalhados com propriedade. Você aprender a conhecer, aprender a conviver, aprender a ser, então, talvez só não dito diretamente. Luiz, fecha o microfone, Luiz, que está dando interferência. Claro. Agora acesse, Luiz, para responder. Agora tem que acessar para responder. Eu percebo, né, que no contexto geral da doutrina, ela traz, né, a necessidade e até o desenvolvimento da aplicação desses quatro pilares. Mas a minha questão aqui é como isso pode ser colocado, né, nos textos do ESE. Ela diz que está sendo reformulado nesse sentido, e também do EAD, né, para que a gente possa usar esses quatro pilares, principalmente esses dois tópicos finais, que é conviver e ser, para que isso reforce o processo de transformação, né, de união, de fraternidade, né, de amor, que é esse contexto que o Carlos falou no início, que é preciso a gente aprender e se transformar, né? Então, se a gente não usar no estudo também um exercício de fazer essa mudança, né, fica mais difícil. Eu acho que fica muito mais do aprender do que do se transformar, né? A minha questão era essa. Você quer ver como que o aprender a ser está bem inserido num dos objetivos da área de estudo espiritismo? Qual que é o objetivo? A formação do homem de bem. O que é a formação do homem de bem? O desenvolvimento da sensibilidade, da responsabilidade, do pensamento crítico. Então, tá bem dentro. Se a gente parar para ficar o olhar, temos descobrido em todas as fundamentações
a existência dos quatro pilares que são extremamente importantes. O microfone está aberto do Flora. Do Flora está aberto, ele está interferindo, o microfone dele está aberto. Estamos quase chegando ao final, gente. No, dentro do nosso tempo. Quem mais ainda queria? Oi? Oi, não? É a Maura, tudo bem? Da cidade de Goiás. Estou participando, estou adorando esse seminário. E que eu gostaria de trazer um pouquinho, que eu vi a cidade Cora Coralina. Tá certo. Bem? Seja bem-vinda. Sim, eu estou lhe ouvindo bem. Pode Obrigada, falar, querida. Eu vi a curiosidade do pessoal em relação ao Rede Vivo e também a essa questão dos quatro pilares que o Luiz levantou. Uhum. O Rede Vivo, ele trabalha muito com esses quatro pilares, né? Que é o conhecer, o meditar, o sentir e o viver. Basicamente, o estudo do Rede Vivo, ele está fundamentado nesses quatro pilares que veio através do livro de Emmanuel, na mensagem de Alcione. Então, assim, o evangelho é praticamente essa vivência, renúncia, justamente. Então, assim, a área de estudo do espiritismo, ela está muito atuante nesses quatro pilares. Né? Então, eu gostaria só de estar complementando. Outra coisa, para implementar o Rede Vivo, gente, basta só a boa vontade. Procure a área de espiritismo da sua federação. Na cidade de Goiás, nós já estamos com quase 30 pessoas já participando, todas. Cortou. É por causa da interferência do microfone do Flora Linda Linda. Oi, Helena, é a minha neta. Viu que mexeu aqui? O passarinho canta e aí entra o passarinho cantando. Não, trazendo a questão do Rede Vivo, a Yuzita muito bem colocou que são as palavras de Jesus sendo trazidas novamente. E é justamente isso. A gente sente na turma que o pessoal está com saudade dessas palavras de Jesus. Então, é contagioso o estudo do Evangelho Redivivo. E ele consegue abarcar todas essas outras áreas, que é o estudo da introdução ao Espiritismo, das obras básicas, das obras complementares de Chico Xavier, principalmente as de Emmanuel. Então, dá para trabalhar tudo isso em cima do Evangelho Redivivo. Nós estamos na cidade de Goiás com uma turma de quase 30 alunos e, assim, a resposta a esse estudo, eles ficam contando os dias para chegar. A gente faz um estudo quinzenal. E assim, eu consegui inserir várias obras. Eu estava estudando sobre o chamamento dos apóstolos. E a gente estava tendo uma certa problemática, cara, na questão de clube do livro. Então, assim, às vezes vinham uns livros fora um pouco da doutrina. E através do estudo do Evangelho de Vivo, eu consegui, às vezes, resgatar aqueles livros mais basilares. Então, a gente conseguiu colocar no estudo dos discípulos o livro Boa Nova, o livro Paulo Estevão, que às vezes eles estavam deixando de estudar essa leva mais jovem do centro, sabe? Então, está sendo uma experiência maravilhosa, maravilhosa. Só tem a crescer. Que bom. Excelente. Está com o microfone fechado, Socorro. Foi desligar. Obrigada, Maura, pela participação. Que bom que você está aqui conosco. Essa é uma construção de conhecimento que está atingindo o Brasil todo hoje, né? Porque tem de vários lugares, isso é muito bom e é muito rico. E aí eu gostaria de agradecer, eu sei que tem muitas questões que a gente poderia tratar, mas nós programamos para esse tempo. Algumas pessoas também já estão pedindo para sair. Nós vamos ter outros momentos desse, né, Carlos, Elzita e Elzi? Com certeza, já vou respondendo.
E aí eu quero agradecer assim, de coração mesmo a participação de vocês, da Federação Espírita Brasileira, dizer que foi muito bom esse momento, agradecer a nossa coordenadora regional, aí, a Gidelma, que fez também a divulgação, aos estados que estão participando, a Bahia, o Pernambuco, aqui conosco, e toda a nossa comunidade aqui do Ceará, das Casas Espíritas, dirigentes das Casas Espíritas, que estão aqui conosco, coordenadores, enfim, é só gratidão mesmo. E agora, para encerrar, eu não sei se vocês ainda querem dizer alguma coisa, que a gente vai fazer a prece. Alguém mais gostaria de falar alguma coisa? A gente só agradecer também, né, Elzita? Agradecimento, Socorro, e a todos vocês, né, pela atenção e pela oportunidade. Elzita, por favor, Elzita. Isso mesmo. Muito obrigada. Ótimo. Gratidão imensa a vocês, todos que participaram, as meninas que organizaram, os meninos também, Socorro, Caetano e Delma. Gente, foi lindo e estamos à disposição sempre que necessário. Beijo no coração de todos. Ok, então nós vamos... Agradecer, viu, Socorro, a você, ao pessoal da FEB e a todos que estão aí participando e dando sua colaboração. Nosso agradecimento de Pernambuco. Muito obrigada. Obrigada, Giovana. Você sempre está conosco quando a gente faz eventos, Giovana, dá um jeitinho de vir por aqui. Que bom. Né? Então, nós vamos pedir o Emílton, que estava trabalhando, coitado, saiu de lá correndo, acho que ele veio de helicóptero, para chegar a tempo, pode fazer a nossa prece final, para a gente concluir os nossos trabalhos e ficar com aquele gosto de venha mais, né? Paulo Dantas, muito obrigada por você estar aqui conosco também. Toda a turminha nossa, que já trabalha há algum tempo. Vamos lá, Emílton? Vamos nós. Faço o convite, nesse momento em que nos preparamos para o encerramento deste nosso proveitoso encontro, de muitas reflexões, de muito conhecimento, e que com certeza nos dá o rumo para que nós possamos, com coragem, com persistência, trabalhar o conhecimento e o estudo, principalmente nas nossas casas espíritas. Amado Mestre Jesus, no momento em que nos preparamos para o encerramento desta tarefa de hoje, nós te agradecemos pelo amparo, pelas inspirações de toda a equipe espiritual que cuida das atividades do estudo na Federação Espírita Brasileira, em todas as federativas, em todas as casas. Nós, inspirados por esse momento de renovação, te agradecemos a oportunidade de servir, de ser útil e de nos iluminarmos para que possamos, através deste trabalho, estar junto, sendo o teu braço, junto daqueles que necessitam da tua palavra e novamente te ouvir, nestes momentos tão difíceis, mas também tão oportunos para a renovação da humanidade. Te agradecemos, Senhor, mais uma vez, e a todos aqueles colaboradores encarnados e desencarnados que conosco estiveram e continuam sintonizados para a tarefa do bem. Senhor Jesus, deixa-nos a tua paz, paz e bem a todos nós. Que assim seja. Que assim seja. Bom, gente, agora é hora da despedida. Bye, bye. Muito obrigada a todos. Obrigada, Caetano, por ter nos ajudado. Abraço virtual para todos. Estamos juntos. Já vamos planejar. Obrigado aí. Grande abraço, Carlos. Grande abraço, Elzia, Zita, a toda. Obrigado. Até breve, Socorro. Tudo de bom para vocês. Até breve, tudo de bom. Abraço, amigo. De Delma. Outro para vocês. Tchau, Vanda. Um abraço. Grande abraço.